Desculpa. Belezinha, pessoal, com vocês? Iniciando aqui então mais um vídeo. Vamos embora. Chuchu. As plantas, geralmente chuchu, como já falei em outros vídeos, está em torno de 20 a 25 reais o chuchu. A brusa compensa comprar. No inverno é só mais o preço. Igual tá 50. Cachinhos são 70 reais. Umidificador. Cone, 20 reais. Nesse calor, o umidificador é bom. Ajuda a refrescar bem esse calor. Sutiã 1,20, 3 por 50. 1,15. Cueca 3 por 40. Roupa de academia 30 reais e a calça 35. O conjunto vai dar 65 reais o conjunto. Baratinho ali a bermuda. Deu. 38 reais. 45. Olha, lindo os conjuntinhos. Bolsinha. 10 reais a bolsinha. Vem lá de cima. É 20? R$ 50. Uma bermuda masculina 40. Lá em cima 45. Dois shorts por 25 reais. Olha lá. Olha aqui. Opa! Entendeu? Não deu, ó. Olha o cuidado pé, hein? Cuidado o pé aí, que dói. Com licença aí, com licença aí. Opa, cuidado. Cuidado, cuidado. Opa! Valeu, valeu. Água, suco. Vem aqui, ó. Quer o aqui? Dá pra pegar? Opa, tranquilo. Oi, oi. Pode ir pra mais pra lá também. Moço, vê se deu, deu aqui. Deu? Agora 5 mil reais em produtos do Mar.
os materiais para construção. Para participar é fácil. Bom dia. Essa é a Camille. Já gravou com a gente também. 80 reais as mochilas. As panelas, 120 reais as panelas. Legal. Panela. 120 reais. Parafusadeira. Devalt 1360. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals that take us. Fala 682. Ah, valeu, obrigadão. As caixinhas de som, pessoal. Não, aqui é a mochila 75. Bolsinha 25. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. E perfume. E perfume tá mal pego. Réplica, né? Aí, brusinha, 10 reais. É, as blusas, como eu falei no outro vídeo, ó, R$99,99. Aproveitar agora que no verão, aliás, no inverno, o preço já é outro. O preço já muda. Aí vários vestidos. Boné R$15. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals that take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. Chase the night, wanna dance to the light. Pulls down from the sky, just two hearts. O valor tá falado. Opa! É, boné R$15. Um conjunto. Laranja, R$70. Vários modelinhos bonitos. Chinelinho para criança, R$10. Para menina, né? Ó.
R$15. Essa camisa aqui é boa. A heartbeat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals that take us high. As garrafinhas R$20, aquelas de colocar água, né? Umidificador. R$49,99. Pai, é banca nova, viu, pai? Aí sim. Unidade doméstica agora. Aí sim. Boas-vindas pra vocês. Ó, oh. A mulher vem aqui na live aqui, de ouvir de novo lá no seu. Qual carro. Banco é sua? Aqui, ó, você já gravou aqui já. Ah, não, sim. Entendo. Ah, sim. Ela mandou mensagem pra mim e tudo. Peguei seu número lá no vídeo dele e tal. Ah, sim. Que ela que é essa sua, viu? Ela é C152. Foi você que tava aqui na outra vez, que gravou com a moça? Foi eu mesmo. Ela era eu e a minha esposa. Ah, agora sim. Agora ela tá na utilidade. Ah, sim. Oi, querida. Esse aqui